Então o coelho se libertou, pegou suas cenouras e foi para a árvore do lado. Ali a coelha lhe acariciou. Mas então ele derrubou a cenoura e de repente acordou desse lindo sonho, percebendo que por mais um dia ninguém estará ao seu lado. O coelho então se perguntou: Anne. O retorno à caverna faz uma alusão direta ao contexto dúbio de nossa sociedade. Pois se por um lado os ares de esperança são tão influentes quanto a luz do sol, que assustou e encantou o fugitivo, sua recepção ao retornar escancar. Algum problema, senhorita Anne? Enfim, boa alusão, Felipe. Lembrando que o próximo texto de vocês deve refletir sobre a natureza, o momento e o interno, dispensados. Sinceramente, já deu. Vocês duas têm sérios problemas pessoais e eu tô no meu limite. Se acontecer mais alguma coisa envolvendo vocês duas, eu expulso do Grêmio Literário. Professor, mas eu não fiz nada. Mas poupe disso, Amy. Resolva suas diferenças fora daqui. O que você tá falando aí, garota? Os responsáveis estarão cientes, podem sair. Sua laia já me irrita demais. Agora, se eu empacar nesse vilarejo por sua culpa, e se eu for expulsa do Grêmio por sua causa, juro que eu te mato, garota. O que está acontecendo lá fora? Annie, você aqui tão cedo? Estou ficando velho, minha querida. O quê? Acho que não. Precisar disso para viver. A vezes penso se não seria melhor deixar para lá. Não fica triste. Não vou te deixar. Pelo menos por agora. Você está indo de novo? Mas acabou de chegar. Que haverá com a natureza, que sempre que a sinto, arrepia como a primeira vez. Folhas que caem, como desejos que me passaram desencontrados, árvores seculares que julgaram meus antigos. Não escrevo por conhecer, mas escrevo por amar. Pois não sabemos o que é conhecer, mas sabemos que podemos amar.
mesmo a natureza, que como eu, mais sabe do que sente, permanecerá por aqui, buscando suas verdades. Anne, o nome da nova portadora da alma da floresta, me é muito semelhante a essa luz. Sempre tem alguém onde você está, senão a pergunta seria incoerente. Mas sim, Anne, tem alguém com você aqui. Sou a luz da floresta, a energia que emana de suas árvores, a pureza de suas brisas e a firmeza de suas terras. Mas necessito de uma alma para me manter. E você achou a flor. Sua alma agora habita aqui. Vejo que não compactua com isso. Muito bem, vou lhe dar uma missão. 3 almas na floresta se escondem. 3 momentos você viverá. 3 almas em suas cascas se escondem, mas apenas uma alma restará. Se quer mesmo viver, uma alma em seu lugar deverá me oferecer. Lembre-se, até a meia-noite, ou me ofereço uma alma, ou será a sua. A flor irá brilhar. Você deve retornar. Já viu o interior de alguém? Qual que é seu problema? Tem fetiche com bicho morto?
envenenado. O que significa isso? Esse é o 30º da minha coleção. Um pra cada gritaria. Para de me olhar, garota. Várias vezes aqui eu nunca tinha te visto. Venho sempre que busco sossego. Já vai, mudinha. Se você quiser ficar, eu vou matar mais bichos ainda hoje. Nenhum estresse pra descontar? Sua vida deve ser perfeitinha, igual sua carinha. Quem você pensa que é pra me dizer quem eu sou? Eu não preciso de ninguém. Eu sempre fui sozinha e eu sei bem o que eu sou. Aliás, você sabe bem o que é isso, né? Solidão. E só tem uma pessoa que gosta de você. E já já ele tá dando adeus. Sabe? Muito do que eu passo em casa é culpa da sua família. O meu pai era tranquilo. Até que sua mãe apareceu pagando de genial. Igualzinha a você, pagando de escritora. O que você acha que você fez?
Annie, que susto. O que você está fazendo aqui essa hora? Eu? Repouso? Eu já não tenho tempo para repouso. Tenho muito que investigar. Descobrir. O quê? Alguma coisa está acontecendo na natureza. As plantas estão estranhas. Os pássaros cantam acelerados. Não, não é isso. Eu já senti essa sensação. Tá tudo bem. Se você quiser, pode vir. Se não, volta para casa. Igualzinho a sua mãe. Amante da natureza e muito competente. Eu sei. Eu também sinto saudade dela. Eu só queria vê-la mais uma vez. Me desculpar. Foi tudo a minha culpa. Esse vilarejo sonhou muito longe, sabe? E muito graças a teus pais. O talento deles, pesquisas, as plantas medicinais. Fiquei doente. E ela só se dedicou a achar uma cura. O erro, o acidente, o incêndio. Ela só queria me ajudar. Todo mundo culpa ela. Não, Annie, não, Annie. Não, deixa. Me deixa ir, Annie. Me deixa ir. Tá tudo bem. Tá tudo bem. Tranquila. Malditos! O que fizeram? Por que fizeram isso? Ângela, meu amor. Annie, o que faz aqui essa hora? Quanto tempo você está aqui? Então você viu quem fez isso?
Anne, esse jardim é o santuário da minha esposa. É muito importante para mim. Pelo quê? Eu não a culpo, Anne. Elas eram colegas e o acidente aconteceu. Você... Você profanou o local onde jaz minha esposa. A Emily nem tá aqui. Até você veio me causar dor. Onde você vai? Espera. E de repente, acordou desse lindo sonho, percebendo que por mais um dia, ninguém estará ao seu lado. Coelho então se perguntou: que melhor conforta a alma? Despertar em meio à solidão ou emergir no mais belo dos sonhos?